E agora a dica vai para você que é mototaxista e quer ficar regularizado. Presta atenção que o Bahia Motor preparou uma reportagem bem bacana. O edital de credenciamento já saiu no site da CEMOB para quem tem interesse em atuar como mototaxista. A profissão já foi regulamentada no ano passado e agora quem quiser continuar atuando deve cumprir normas necessárias. E você confere essas informações aqui no Bahia Motor. As inscrições estarão disponíveis do dia 29 de maio a 2 de junho para as pessoas com os nomes iniciados com as letras A até M e de 5 de junho a 9 de junho para as pessoas com nomes iniciados com N até Z. O atendimento é feito das 8 horas da manhã e 16 horas na sede da Coordenação de Táxis e Transportes Especiais, sediada no Vale dos Barris. O primeiro passo para o mototaxista que quer se regulamentar, obviamente, é procurar esse curso, é isso? Verdade. O curso é como está previsto na resolução 410 do DENATRAN, do CONTRAN, ele tem que ter esse curso como condição sine qua non para ele poder exercer a atividade remunerada em veículo de duas rodas. E o que é necessário para ele começar o curso? Inicialmente, ele tem que ser maior de 21 anos, tem que ter 2 anos de habilitado. Ele não deve ter qualquer tipo de restrição junto ao órgão de trânsito, ao órgão executivo de trânsito, e finalmente fazer o curso com 30 horas aulas, que é ministrado em condições onde ele faz uma parte teórica e uma parte prática. Que tipo de conteúdo é passado aqui para que ele seja preparado e seja um bom profissional? Boa pergunta. Esse curso ele tem duas etapas. A primeira é a parte teórica. Nessa parte teórica, ele estuda a legislação de trânsito, principalmente a legislação específica para o exercício da profissão dele, assim como também a legislação de trânsito no seu contexto geral. Ele estuda também cidadania, onde ele vai aprender a lidar com um profissional junto ao seu cliente, que é o passageiro que ele vai conduzir. Ele estuda também prática de direção defensiva, a condução do veículo com práticas adequadas aonde preveja a proteção da segurança e a segurança do passageiro e a segurança dele também, com a observância de alguns acessórios que ele tem que utilizar no equipamento. E dentre muitas mudanças nessa organização, umas vão ser presentes nas motocicletas. Oswaldo Meirão, conta pra gente o que é que vai ter de diferente em todas as motos dos mototaxistas regulamentados. Vai ter muita. A exigência dessa resolução passou a regulamentar realmente o profissional mototaxista ou motofretista. Sabendo o seguinte, após esse curso ou durante esse curso, ele vai ter que apresentar uma série de documentos, uma série de equipamentos. Os equipamentos começam pela motocicleta, tendo 5 anos de uso. A motocicleta está aqui, pode ser de qualquer marca. Ele tem que ter antena, além do equipamento que eu acabei de falar, profissional. Ele tem que ter protetor de perna, enfim. A placa tem que ser vermelha em nível profissional. E aí a sociedade passa o seguinte, a confiar nessa equipe de motociclista que a CEMOB vai regulamentar dentro em breve. Placa vermelha e moto amarela, é isso? A moto será amarela por identificação. Em termos de marketing, poder a sociedade, ou o trânsito, ou a polícia, identificar realmente esse profissional que está na cor amarela com seu colete. O colete será exigido do colete, além do equipamento, documentos, enfim. A sociedade pode confiar realmente, serão feitas fiscalização. Eu diria tirar o trigo do joio. Eles são profissionais na hora e depende deles. Aí, atenção, seus mototaxistas, ou seja, das MOP, ou seja, de qualquer associação, vocês têm que mostrar à sociedade que realmente vocês merecem o respeito. Bacana, bacana. A gente está com alguns mototaxistas aqui, rapaziada, que roda, regulamentada. Digamos que um dos primeiros, olha lá, os capacetes todos numerados. Vamos por partes aqui. Seu nome, irmão? George. George, você roda como mototaxista há quanto tempo? Há 15 anos eu faço mototaxista. Há 15 anos, velho. Vem cá, para você essa mudança é tão importante e por quê? Importante para a sociedade para poder diferenciar quem é mototaxista e quem não é. Dar direito à educação, respeito ao cliente. Bacana, bacana. Seu nome, amigo? Sandro. Sandro, você já fez o curso, né? Já. Qual a sua opinião sobre esse preparo, né? Sobre esse momento de transformação do profissional? É importante? É muito importante, também tirando os maus condutores da rua, né? Porque desde quando passa a legalizar, passa a ter mais confiança à população, ao público, e aquele mau mototáxi que suja, mancha a nossa imagem, vão ser excluídos.
Sobre esse novo padrão, você acha que é meio complicado essas modificações da cor da moto, da roupa devida, dos acessórios, ou você acha que é realmente necessário? Não, a cor da moto é um padrão que fica mais exclusivo para o povo ver, e o padrão da roupa é uma qualificação que a gente tem no caso para poder trazer o melhor para o passageiro e a gente, no caso, fica mais visto na sociedade. Até onde, para você, traz uma importância nessa modificação, nessa regulamentação para a credibilidade do mototaxista e, na sua opinião, o que você acha que quem tem esse preconceito deve mudar para poder se regulamentar também? É isso, né? Acho que a pessoa tem que se qualificar. Por quê? Para se melhorar sua visão perante a sociedade, né? Perante a sociedade e também o povo saber quem são os verdadeiros mototaxistas, tá? De Salvador.